could stay awake just to hear the breathing. Watch you smile when you are sleeping, while you're far away dreaming. I could spend my life in the sweet surrender. I could stay lost in this moment forever. Every moment spent with you is a moment I treasure. Sinfônica de Indaiatuba, esse concerto que marca o encerramento do 28º Maio Musical, um evento que está acontecendo virtualmente. E eu desde já, né, agradeço novamente, né, a Prefeitura Municipal de Indaiatuba, a Secretaria Municipal de Cultura, pela iniciativa corajosa e sensível de realizar o Maio Musical mesmo virtualmente, né, uma iniciativa que
não só beneficia, né, os artistas, os músicos da cidade, mas também a toda a nossa comunidade, toda a nossa cidade, né, por estar levando música de qualidade para todo mundo, né, nesse momento em que todos precisam muito disso, né. Então, a Prefeitura, a Secretaria de Cultura, entendendo que a cultura e a arte é essencial para todos, né, demonstram, sem dúvida nenhuma, uma grande sensibilidade, né, política, inclusive. Esse concerto de hoje é um rock sinfônico, é um concerto já tradicional da nossa orquestra, e para realizá-lo, né, nós convidamos o Gambia Rock, uma banda de Indaiatuba, né, um pessoal que entende muito mesmo de rock, né. Então agradeço desde já, né, o Gambia, né, o Felipe, o Anderson, o Thiago, o Eric, por ter aceitado, né, esse convite maluco de fazer esse concerto, que foi gravado à distância, né? Cada músico gravou sua participação, seja da banda, seja da orquestra, gravou sua participação de casa, sempre respeitando, né, as diretrizes de não sair de casa, ficar em casa. E depois nós juntamos tudo isso para fazer esse concerto que vocês vão assistir agora. Então, com vocês, Rock Sinfônico, com a Sinfônica de Indaiatuba e o Gambia Rock. Shot through the heart, and you're to blame. Darling, you give love a bad name.
Agradecer a Sinfônica, queria agradecer a Secretaria de Cultura em nome da Banda Gâmbia. Para a gente foi um desafio grande fazer acontecer esse show, esse concerto para vocês em meio dessa pandemia, apesar de termos aí mais um ano rolando de Maio Musical, dessa vez peculiar. Então a gente teve que se virar, cada um fez separado no, nos estúdios, na sua casa, onde deu aí. E mesmo assim é um material que a gente está muito orgulhoso, muito feliz de ter participado. De novo, nosso agradecimento para a Sinfônica. E é isso aí, nosso recado é: quem puder, fique em casa. É o melhor nessa época. Lave as mãos e muito obrigado. Um beijo para vocês. Curtam aí bastante. You need cooling, baby, I'm not fooling. I'm gonna send you back to school. Way down inside, I'm gonna need it. I'm gonna give you my love. I'm gonna
tinha sido chamado no início do ano para fazer o evento com a orquestra. Eu ia cantar algumas músicas, ia fazer no palco, no Maio Musical, só que acabou com a pandemia, cancelando esse evento. Tinha ficado até triste, porque era uma forma bem legal de tocar, né, um rock and roll. E foi muito legal que o Vitor me ligou no início do mês para falar que a gente ia fazer, ou podia fazer um evento online. E a gente achou máximo isso daí, né? Muito, muito legal. E eu acho que pela Secretaria de Cultura também está incentivando as bandas, porque dentro da pandemia ninguém está tocando. Então isso é legal, porque a gente está chegando a vocês de uma forma diferente, todos empenhados para fazer um som especial para entrar na casa de todo mundo. Então, estou muito feliz. Estou com crise de
I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. In my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Legal poder gravar essas músicas de rock para vocês e mostrar que, além de nostálgicas as músicas, uma orquestra erudita também pode tocar qualquer estilo musical. E que um instrumento erudito, que muitas vezes é visto como só um instrumento que pode tocar só músicas eruditas, música clássica, também pode tocar rock, também pode tocar qualquer outros estilos. Isso é muito bacana e o resultado é muito legal. Olá pessoal, meu nome é Edward, eu sou violinista da Sinfônica de Indatuba. O rock sinfônico é uma tradição que já existe há alguns anos da parte da orquestra sinfônica com uma banda de rock convidada. Sempre é um show muito pedido pelo público, sempre faz muito sucesso. Então, desde o início, foi uma grande surpresa saber que iríamos continuar, embora fazendo de forma diferente, cada um gravando em casa. Foi um desafio para todos, não teve ensaios, passagens de som, mas o resultado ficou muito legal, tenho certeza que todos vão gostar muito. Aproveitem, um abraço e até uma próxima.
You've got to know destination. You're in the middle.
Chegamos ao final de mais um concerto virtual da Sinfônica de Indaiatuba, esse rock sinfônico com a participação do Gambia Rock. E se vocês gostaram, eu quero pedir um aplauso virtual de todos vocês, curtindo as nossas páginas sociais no Instagram e Facebook, e também compartilhando esse concerto que vocês acabaram de assistir. Espero todos no nosso próximo concerto. Até lá! A smile from a veil.